Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um episódio do Vamos Jogar Giant Citizen Kabuto aqui para Edge Clássicos. Meu nome é Englendor. E no episódio de hoje eu tenho um episódio de construção de base que não é nada muito especial. Mas isso pode datar o vídeo, isso pode deixar meio estranho as coisas, talvez, na hora que eu for narrar. Mas é o último episódio de Giant Citizen Kabuto de 2022. Então, essa é uma coisa feliz, feliz ano novo, gente. Eu espero que todos tenham saúde no próximo ano, porque isso é uma coisa boa para se desejar mesmo. E depois que eu vi um meme de todo mundo te deseja saúde, paz e amizade, blá blá blá, ninguém te deseja o que realmente importa. Então vamos lá, eu quero que todo mundo que esteja mal tenha saúde. Eu quero que quem esteja desempregado ache um emprego muito da hora, que pague bem. Quem esteja solteiro, ache um companheiro, uma companheira que vocês possam transar pra caralho, ter 20 mil noites de prazer. Que eu acho que talvez vocês não vão viver tudo isso, mas ainda assim fica aí o desejo, né? Porque 20 mil é um número muito maneiro. E que vocês possam comer pra caralho, transar pra porra, ganhar na loteria. E, no geral, resolver a sua vida, as tretas e se livrar das inimigas, das recalcadas que fica lançando mal-olhada e inveja. É isso aí. Feliz ano novo, gente. Tomara que a partir do dia seguinte as pessoas tenham. Claro, como se isso fosse magicamente acontecer, né? Mas tomara que a partir do dia seguinte as pessoas tenham um pouquinho mais de noção e de cabeça, né, no ano novo, do que elas tiveram 2022 inteiro. Eu sei que isso não vai acontecer, não existe esse tipo de magia, mas, né, a esperança é a última que morre, a primeira é a nossa paciência. Então, a gente vai tentando. E eu não sei como eu vou fazer esse episódio legítimo. Sei lá, eu só sei que eu tenho que construir a base, matar coisas e aquele ciclo de vai, defende, ataca, constrói coisas e vai, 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 saca? Deixa eu até pegar mais alma de Vimp, já que eles estão aqui perto. Porque eu descobri que sim, dá pra ver o quanto você tem no seu estoque de recursos para poder construir a base. Eu só descobri que não é lá muito visível, mas tem sim como enxergar. Aqui. Tá vendo que tem uma barrinha verde quase que imperceptível aqui? Essa é a barrinha, é o quanto você tem de estoque das coisas. Então, quanto mais você tiver, melhor. Eu gostaria de algo numérico, não vou mentir, que eu me dou melhor com saber quanto eu tenho mais ou menos de recurso e quanto está sendo consumido e por quê e aonde, né? Mas ter uma noção do quanto já é algo. Então, tá ótimo. E inimigos pra facilitar a vida, né? Ah, pelo menos ele me deu uma seringa. Ele me deu drogas, velho. Opa, outro já me deu drogas? Maneiro. Eu quero mais drogas. Ah, e no desejo de ano novo, eu não desejo drogas pra ninguém, porque drogas normalmente cagam as coisas. Mas, sei lá, às vezes uma cervejinha não faz mal a ninguém. Não que eu goste, eu acho uma merda o sabor, mas se você gosta, sei lá, bebe uma, duas, assim, seja feliz. Tá tudo certo. Só não exagerar e não lembrar do. Quer dizer, e não perder a noção do que você fez, né? Tipo, uma cervejinha, ok. Vários shots de tequila? Não, cara. Você sabe que você tá fazendo merda, então não faça isso. Oh, não, estão sequestrando Ian. Pronto. Tá, eu vou mandar eles construírem a lojinha, que eu ainda não tenho smarts o suficiente pro centro de comando, mas a lojinha eu preciso. Porque, na moral, eu vou precisar de mais munição. Meus arcos já estão na merda. E
Preciso de construção de base, eu preciso achar mais smarties. Pra lá parece que tem coisas interessantes e pra cá também, por mais que as texturas estejam todas cagadas. E é isso aí. Esse é o episódio de Ano Novo. Espero que todos fiquem felizes. Se não ficarem, lastimo. Não tem muito que eu posso fazer por vocês. Pega esse puto. Ah tá, esse aqui é o Arc Sniper. Tá, mais bombas. Cara, onde tem Smarties? Deixa eu colocar no arco de homing. Então, isso é uma coisa que eu vou ser sincero, que a parte de mechs foi bem mais divertida nesse jogo. Como eu tinha 5 mechs e não só a Delphi, né, era mais fácil eu carregar comigo recursos. É, não que... pelo menos os recursos de construção de base, no caso os smarts. Como aqui eu só tenho a Delphi, eu só posso carregar um smart por vez. E esse lugar é meio cagado. É, muito cagado, diga-se de passagem. Fica aquela coisa meio tensa, assim. Uma missão lenta, difícil, chata, porque você não tem muito o que fazer. Eu já vim pra cá, né? Bom, eu acho que... é. Pelo menos aqui vai recuperar um pouco da minha saúde, deixa eu ver. Pra lá acho que não tem nada. Eu vou tentar vir aqui nessa cidadezinha estranha. Mas antes eu vou voltar pra minha base. Porque lá eu posso recuperar toda a minha munição. E eu vou precisar. Então é um RTS bem estranho nessa parte. Gostaria que algumas coisas estivessem marcadas no mapa, fossem mais simples ou mais claras, saca? Pelo menos isso. Eu acho que no multiplayer deve ser muito divertido, mas solo, é. Não é dos melhores. Bom, posso construir a lojinha 2? Tá ótimo. Precisava gastar munição no Screamer no Vimp, né? Mas já foi. Para de destruir minha base. Que chato. Pronto, recursos. Deixa eu pegar esse reparo. Vou pegar o feitiço ali. Tá, recuperei minha munição, flare, seringa de saúde. E ok, não tem muito o que fazer. Pelo menos eu não vou mentir que o patch ele deixou algumas coisas bem práticas, então isso ajuda muito. Instalem o patch, crianças, é bom. Vale a pena. Isso aqui vai me ganhar um pouco de tempo. Da onde eu estou sendo atacado? Ah, sei lá, se capturarem o Ian, a Delphi vai avisar. Deixa me ver o que tem para cá. Ah não, aqui é o restante do mapa da corrida de jet ski. Eu passei... putz, o canal é aqui. Ou seja, tem absolutamente nada. E tem mais 8 smarts no mapa que eu não faço ideia de onde estão. Então, o meu problema é que pra construir a party house, eu preciso construir o centro de comando. Pra construir o centro de comando, eu preciso de mais um fucking smarty. Ô jogo, me ajuda. Nossa, achei.
Puta merda, tava muito longe. Só terminar essa construção aqui. Aí, party house. Aê, party house concluída. Tchau. Terminei. Aê. Secret Volcano Lair. Tá bom. É. Foi rápido. I shall destroy you! Alone! I shall use your life force to create a more well-behaved daughter. What are you doing? By taking my life, we shall become greater. Actually, we won't. What? We won't become greater. It's all right. I know what I'm doing. Wait! It's all about honor, you see. Who is this moron? This is Yan, the samurai smarty. Ah, oui. I've heard of you, Yan. He has taught me everything I know. Yan! Don't kill yourself. I need you. But I must. Look, you can kill yourself later, okay? Just stay there for the time being. Oh, all right. Okay. Mate Safo. Claro. A mãe da Delphi é do mal, rápida, e ela manda feitiços bem destrutivos com você com uma fúria horrível. Mas, como uma mãe, ela não é tão ruim assim. Legal que nem aparece Safo no nome dela, é Evil Reaper. Acho que eu vou morrer por tentar fazer esse feitiço, mas beleza. Tentei. É, acho que spamar slow time e ficar batendo com uma cimitarra funciona melhor. Ok, está morta. Can I kill myself now? Wait. I am made from her power, so I have the strength to take it away. Nom, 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 nom. Ok. Tá. Até aqui tá tranquilo. Ah, o que mais? Unleashed on all the smarty villages. He is now free from the spell of the Kabuto Stone. Please, you must stay. This island is the gateway to hundreds of other stories. You must protect him. Don't worry. As long as we're together. Baz, now that I have a piece of the Kabuto Stone, there is something I must do. Trust me, my love. Aww. That's it. We're staying.
that's in order. Look, this is going to be a very difficult job, and the only way to get through it is if we all work together as a team. And that means you do everything I say. Got it? Come on, where's your sense of honor, lads? Would you really feel comfortable heading off to Planet Majorca and leaving the Smarties defenseless? We've gotta help Delphi. Yeah, she may look different from us, maybe slightly taller and a different color, but I love her. You hear me? I love this woman. She says not to be frightened, Baz, for the Kabuto Stone has transformed her. She must find Kabuto. She will then call for you. Oh, yes, indeed. She says you must now all run into oncoming traffic with your genitalia exposed. What? Yan is wrong. She says you must protect this base while she is away building up her strength. Ok, eu acho que eu vou jogar essa parte no ano que vem. E é isso aí, gente. Até o próximo episódio. Muito sexo e rock and roll pra vocês, sem drogas, porque droga faz mal, e sexo, use proteção, porque ninguém quer uma DST ou criar filhos. É isso aí, fui!